Olá, seja bem-vindo a este canal. Você que tem como signo solar, ascendente lunar, alguma casa muito importante no teu mapa astral, constelação de touro. Vou começar com os signos do elemento terra. Estamos aqui, né, para uma leitura para todo o período de inverno, 21 de junho até 21 de setembro. Então, uma leitura ampla. Os oráculos estão programados para 90 dias. Eu preparei, né, esse visual com o pão, que sem pão não temos magia, o milho, abóbora, o girassol, a pedra de ametista, para que o nosso corpo físico, mental e espiritual esteja alinhado, que nós possamos absorver muito conhecimento através desta leitura, que será canalizada, tá? Diferente de muitas outras, o canal está tomando, né, novos rumos. Eu recebi conselhos da espiritualidade. Então, assim, novos rumos, novos direcionamentos vocês vão acompanhar. Para quem está chegando, aproveita, inscreva-se, toque o sininho, venha fazer parte do canal da Cigana Isolda. O canal é dela, eu sou apenas a Isa Borsari, a taróloga, a médium e a terapeuta. Tá bem? Então, hoje, assim, uma leitura canalizada e eu vou começar com uma prece, com uma mensagem tirada deste livrinho Pão da Alma, psicografia do irmão José. Vamos abrir aqui, pedindo a Deus, a espiritualidade amiga, que nos oriente. Omissão. Ante os erros que anotas, não acuses somente. Sei que não mais te omitas, disponte a corrigi-los. Quem sabe do problema, procure equacioná-lo. Ao médico não basta conhecer a doença, sobretudo é preciso dar-lhe o remédio certo. Quem se omite no bem é parceiro do mal. Então, assim, meus amores, traduzindo este pequeno poema, o irmão José está dizendo a todos nós que às vezes é fácil apontar o erro do outro, mas não adianta apenas apontar. Esteja disposto a corrigir em ti aquilo que te incomoda no outro. E se você sabe como ajudar o outro, procure com palavras amigas ajudá-lo. Se você vê algo errado, corrija. Não seja conivente com o erro. Aqui, ó, no último verso, diz: quem se omite no bem é parceiro do mal. Então, se você vê algo errado e você concorda, você não está apenas se omitindo, mas você está sendo assumindo parte da culpa. Então fica aqui essa reflexão para os tempos de inverno, para que você não apenas aponte o defeito alheio, mas saiba corrigir os teus e ajudar a quem você puder e tiver a resposta para dar a ele. Palavras fortes. Bem, o que significa diante da espiritualidade esse 21 de junho? Ele é o solstício de inverno, que moramos aqui no hemisfério sul do planeta, mas ele é o solstício de verão lá para o hemisfério norte. Então, assim, aqui para nós, diante da espiritualidade, é um tempo de entronizar. É um tempo da gente refletir sobre nossas ações, o que precisa, analisar tudo o que fizemos. E principalmente o nosso lado sombra, deixar ele se manifestar para que a gente possa trazê-lo para a luz. É o momento de perdoar os nossos erros para que possamos nos libertar do sofrimento.
ou seja, uma chance de começar de novo. É hora de refletir e de renascer. A gente deve fazer como se a casa tivesse suja, sabe? É o tempo da gente varrer tudo, espanar o pó, deixar a luz do sol entrar na nossa vida. É como se nesse momento nós tivéssemos esse ritual, esse tempo solstício de inverno. Ele era comemorado pelos pagãos, né? Que os romanos diziam que os povos, outros povos eram pagãos. Mas era o Yule. Era para comemorar esse solstício, reviver a ancestralidade, observar o pôr do sol, homenagear os deuses. E em Roma se homenageava Saturno. Por isso que o solstício chamava de Saturnália. E eles também homenageavam o deus persa Mitra, que nasceu durante o solstício. Então, assim, era muita homenagem, muita festividade. E a gente observa também que aqui no Brasil nós temos as festas, onde se comemora, né, com milho verde, com abóbora, ervilhas, aveia, trigo. Então, assim, são muitas colheitas. Então, é uma hora de você comemorar. É a hora de você se reciclar, de você analisar o que você fez aí na tua vida e de corrigir os erros, sabe? E para quem tá aí no hemisfério norte, ele é o solstício de verão. É solstício de verão que vem com toda a energia do sol. É a hora de você que mora aí no hemisfério norte materializar seus sonhos. Fazer fogueiras para purificar ou acender uma vela. No solstício de verão é uma época em que vocês devem colher ervas mágicas. Então logo chega aí a colheita do orégano, do coentro, do alecrim, que é abundante, de ter os rituais de cura, de alegria, porque o sol é isso. O sol é cura, o sol é alegria, o sol é fertilidade, o sol é vida. E eu vou dar uma dica aqui para quem mora no hemisfério norte: colhe o orvalho da manhã, use no seu rosto, ele tem poder rejuvenescedor, tá? É a época das fadas, é a época de fazer oferendas nos jardins e nas matas. Então vamos analisar agora a leitura em si. Como é que você, touro, qual é a jornada que você está vivendo nesse solstício tão importante de inverno? Bem, a primeira lâmina que caiu foi a lâmina do 8 de ouros, tá? Eu digo aqui que você tá vivendo uma época de mudança, seja na área educacional, na área de trabalho. Você quer se engajar em algo novo, você quer trabalhar, fazer diferente, você quer fazer parte de um grupo, você quer prestar concurso, você tá cheio de ideias, você quer colocar em prática o que você aprendeu aí nos últimos meses. Você quer ter uma oportunidade, um lugar de destaque. É como se nesse momento, touro, você estivesse sendo, olha, outra carta que veio, o Papa. Você quer ter o controle da tua vida. E aqui muitos de vocês estão muito conectados à parte espiritual. Eu estou falando aqui com um touro que tem feito estudos esotéricos, que está confiando na espiritualidade, que está criando um caminho novo, totalmente novo.
tem feito cursos de terapias alternativas, e eu vejo esse touro finalmente se sentindo, olha, realizado. Você tomando o controle da tua vida, Taurino, o imperador. O imperador diz que você, nesse momento, deve usar aquela sua teimosia que a gente já conhece, habitual, para se fortalecer, para fincar raízes, para prosperar tudo aquilo que você deseja nesse momento. Esse Papa aqui, ó, aconselha você a não ser tão rígido. É preciso que você quebre alguns preconceitos, que você volte às suas raízes, à figura do pai, da mãe, que você se aconselhe com pessoas mais velhas. Porque aqui o imperador vem falando que você, nos últimos tempos, foi muito inflexível, teimoso e achava que o que estava fazendo era para sua proteção. Mas aí, ó, a imperatriz aparece aqui, ó. Muita vaidade, excesso de controle. E eu vejo aqui alguns taurinos fazendo birra, negando suas origens, negando o aconselhamento de alguém mais velho, achando que está no poder. Então aqui eu estou falando com alguém que precisa de uma mudança de comportamento, de olhar para o passado, talvez para a casa de seus pais, a educação que você teve, e reverenciar seus pais. E não contestá-los. Eles têm a sabedoria necessária e sabem o que é bom para você, touro. Então, assim, aqui uma chamada a retorno às suas origens. Ou então eu falo aqui, ó, com algum taurino que tem vergonha de onde nasceu. Gente, se nós mudamos de status social, se nós adquirimos uma carreira e um conhecimento, lembre-se de quem te deu a vida. Você não nasceu de uma chocadeira. Mesmo que você ache que tenha lutado sozinho, alguém cuidou de você quando você era pequeno para sobreviver, para que você chegasse à fase adulta e pudesse vencer as adversidades. Então você não se fez sozinho. O ser humano, infelizmente, ele precisa de alguém para cuidar dele, senão ele não sobrevive, tá? Vejo aqui também alguém que formou um casamento, só que esse casamento, ele tem moldes muito tradicionais. É um homem bem mais velho que a mulher e ele traz ela ali com pulso de ferro. Cuidado, porque a hora que ela abrir a porta da gaiola, ela vai fugir, tá? E vejo também aqui um casamento formado no astral. Um taurino ou uma taurina casados, talvez com uma pessoa aqui de escorpião. Não, era engano aqui, de Capricórnio ou escorpião. É um casamento formado aqui no astral. E esse casamento aqui, ó, ele vai ter. É como se vocês fossem trabalhar em parceria, fossem abrir algo em parceria e que vai ser próspero. Vocês vão ter assim um upgrade tão grande que talvez vocês mudem até de condição social para melhor. Vejo pessoas influentes na vida de vocês dando um empurrão para este casal. Me parece aqui que a mulher deste casal é a cabeça, ela é que vai fazer acontecer. Mas este homem desse casal também é uma pessoa muito batalhadora, às vezes um pouco duro, mas é preciso, né, se dobrar às situações. Tarô, em que jornada os taurinos e taurinas da luz vão adentrar agora nesse solstício de inverno?
o que vai acontecer nesses próximos 90 dias na vida dos taurinos e taurinas de luz, nesse caminho que se inicia, esse novo ciclo? O que acontece? O louco, deixa eu ver qual é o fundo desse deck. As de espadas. Vamos primeiro conversar, vamos conversar aqui. Gente, desculpe a minha garganta, tá? Esfriou um pouquinho. É preciso, eu vejo aqui alguém que vai fazer uma grande viagem. E vai ser uma viagem libertadora. E isso eu tô falando com taurinos e taurinas que vão se aventurar, talvez não só em outra cidade, mas em outro país. É isso mesmo. Será um novo projeto, uma nova forma de ver a vida? Ideias que você já vem amadurecendo aí ao longo do último ano, das últimas estações. E finalmente para você é um salto quântico. É como se nesse momento, touro, a tua vida fosse dar grande guinada. Olha o rei aqui, ó, o rei de espadas. Você governando o teu destino finalmente, após tanta luta e tanto perrengue. Usando a lógica, a sabedoria adquirida nos últimos anos, os estudos sendo bem aproveitados, como se agora. Olha aqui que presente lindo, o As de Copas. Meu Deus do céu, tô até me arrepiando. Tô me arrepiando, touro. Esse As de Copas mostra romance, mostra novas amizades. É aquilo que eu falei, vocês vão mudar de status social, espiritual, espaço físico, é tudo novo. E são amigos leais, verdadeiros, que vão poder te ajudar, vão te influenciar. É uma mudança de vida tão abençoada, touro, que você só vai agradecer. Até quem está sozinho, aqui eu vejo chegando um romance que no início é apenas uma amizade, mas depois se torna num romance verdadeiro. Um romance cheio de amor, de paz, de cumplicidade. É preciso aqui agradecer mesmo. Muito, muito, muito. Nossa, vocês vão entrar em um ciclo muito abençoado, um Yule muito, muito abençoado. O que eu posso ver aqui da vida material, né? O que que tá no caminho de vocês só para a vida material, touro? Vamos lá. Vida material, equilíbrio, olha aqui. Quatro de ouros, nossa, o quatro sempre é equilíbrio, tá, gente? Mas esse sendo de ouro vai a eu acho assim, gente. Nós estamos em junho, né? Julho, agosto, setembro, outubro. Até outubro vocês vão estar estáveis, seguros. Assegura que uma vida financeira, uma estabilidade. Vem aqui também, ó, o dois de espadas para complementar, falando que você vai poder até escolher no que trabalhar e como ganhar dinheiro de tanta oportunidade que vem aí, touro. Então, assim, não é preciso ter medo, é um ciclo maravilhoso que vem chegando aqui na tua vida, principalmente na vida material. Gente que prestou concurso, assumindo esse concurso, sabe? Gente que já estava desempregado há um tempo e estava difícil das coisas acontecerem, finalmente que você tanto queria chegando. Como tá a jornada mental, espiritual, amorosa aqui, né, para touro? E aqui, gente, vem o valete de paus, uma energia jovem, né? Com entusiasmo, vocês descobrindo um novo jeito de viver.
tudo acontecendo assim, num tempo em que as coisas começam a germinar, a florescer. E vem aqui, ó, de novo, né, o nove de paus de fundo de baralho, falando que teve Taurino aí que viveu aí os últimos 9 anos numa pedreira. Quando eu falo pedreira, foi teste de fé, teste de resistência. Tudo te aconteceu. Teve uma hora assim que você disse: gente, eu vou desistir. Tudo que eu faço não dá certo. Mas finalmente o Valete vem te dizendo essa mensagem. Tem entusiasmo. Vem muita descoberta, coisas que você nem imaginou que o universo ia te dar. Vem chegando aí, sabe, Touro? Uma mensagem assim, mega abençoada. Coisas boas mesmo. No teu mental, olha como é que vem aqui. As de ouros no mental. Gente, você tá numa vibe de expansão, de potencial, de prosperidade, sucesso, que todos os projetos que você engendrou, que você desenhou, que você sonhou, finalmente chegando aí, a prosperidade que você sempre sonhou. E olha, ela vem por merecimento, assim estava escrito, Maktub. A carta da estrela estava no seu destino. Porque a estrela é a espiritualidade agindo na tua vida. Então é aquela história: quanto mais você ajuda, mais coisas vêm para você. Mas ajude sem segundas intenções. Sinta a inspiração, a voz da intuição. Eu vejo aqui taurinos que nunca perderam a esperança, mesmo nos momentos mais difíceis. Olhava para o céu e muitos de vocês foram enganados por ingenuidade, por coração bondoso, por vontade de ajudar. Teve taurino aqui que foi roubado, foi lesado de várias formas, sabe? E agora finalmente, né, o retorno de tudo de bom, da tua fé, dos teus cursos, do teu investimento chegando. E na vida amorosa aqui, Touro, o que é que eu vejo aqui para Touro? Touro, vida amorosa. Nossa, que leitura linda. Gente, eu tô assim apaixonada nessa leitura. Vamos lá. O que que veio aqui, Touro? A transformação. Aqui, Touro. A Torre fala que muitos de vocês vão reconstruir uma situação que não tinha mais como adiar. Existe alguém aqui que vai ter que deixar para trás amigos, cidade, casa, apegos, derrubar tudo. Até mesmo talvez um casamento, uma união que não estava dando certo, e não olhar para trás. É necessário, é um momento de você destruir aquilo que te atrasava, sabe? Porque teve um momento aí da tua vida que estava tão estagnado, mas tão estagnado, que agora é a hora de você descansar, sabe? Quatro de espadas fala isso. Deixa tudo para trás, descansa. Não toque mais no assunto. Passou. O que te doía passou. Era muita pobreza, era muita insegurança, era muita adversidade. Era gente falando de você, era gente puxando o teu tapete, sabe? Era uma coisa assim que você não conseguia entender, mas é porque você tinha que passar essa pedreira para você poder se reinventar, se transformar. Eu vejo aqui uma mudança, uma finalização de um ciclo tão ruim, Touro. Um ciclo tão pesado que você passou. E mesmo assim, tem gente que tá pensando: será que eu deixo? Então a cigana diz assim: meu Deus, mas esse touro precisa apanhar mais quanto para desapegar daquilo que não presta para ele? Ainda tá resistindo em mudar por quê? Então assim, sabe, aqui, ó,
voltando a falar da vida amorosa de vocês. Gente, tem muitos aqui que não enxergam o potencial que tem e estão vivendo de migalhas amorosas. Olha o amor próprio, marca uma terapia comigo para fazer a terapia do amor próprio. Gente, o que é isso? A pessoa tá ali judiando de você e tu não quer largar? Ai, ai. Vamos transformar isso. Em compensação, vejo aqui um relacionamento de longo prazo. Deixa eu ver aqui que já tem número 15, um relacionamento de uns 15 anos aí, né? Passado de 10 anos. Esse casal aqui, em que um era taurino ou taurina, esse casal sofreu muito. Passaram quase fome juntos. Mas agora eu digo para vocês que esse ciclo da fome acabou. A espiritualidade está recompensando vocês, trazendo prosperidade, sucesso, amor, fartura, diversão. Olha, tem gente aqui que não vai acreditar, vai rir de orelha a orelha. É uma oportunidade ímpar, não é? Sabe assim, eu não sei dizer da onde vem esse dinheiro. Deixa eu ver aqui no baralho cigano se tem uma pista. Mas muitos virão de esforços próprios, de cursos, de ideias que vocês têm, talvez abrindo o próprio negócio, sabe? Mas eu vejo gente crescendo muito, muito mesmo. Deus abençoe e dê sabedoria para lidar com tudo isso, né? Virou alguém aqui, deixa eu ver o que é que virou aqui. Gente, é muito olho grande, muita falsidade na vida de vocês. Então, assim, sabe, tudo que aconteceu aí foi vindo da inveja. Aqui, ó. Aqui eu posso estar falando com uma mulher taurina ou alguém que tem uma mulher importante que te ajuda. Então, eu vejo aqui você mexendo com papéis, com documentos, com estudos. Não tem o que temer aqui, touro. Você vai contar com a ajuda de uma pessoa do sexo feminino, pode ser um amor, uma chefe, uma mentora, sabe? Mas eu vejo assim que você vai encontrar tudo aquilo que sempre, sempre desejou. Esses livros falam que às vezes é um trabalho tão importante, mas tem coisas, segredos que vão te contar que precisam ser guardados. É necessário, touro. Eu vejo muitos aqui trabalhando com terapia, sabe? Pessoas que procuram você para ajuda, para ouvir o teu conselho. Então, assim, esse dinheiro vai vir do teu trabalho, touro. Vai vir do teu trabalho. E vai ser logo. Esse ciclo vai começar a acontecer muito rápido. O mensageiro é coisa de dias para começar a acontecer, no máximo um mês. Então, assim, muitas bênçãos, muitas mesmo. Eu fiquei assim, me arrepiei o tempo todo durante essa leitura, uma leitura canalizada e com espiritual. E eu desejo tudo que eu vi aqui, que aconteça na vida de todos vocês, que os anjos do Senhor tragam as bênçãos da saúde, da oportunidade, do amor, da paz, da compaixão e da abundância. Gratidão, gratidão, gratidão. Desejo muita paz pro teu coração.